Bom dia, boa tarde ou boa noite para quem está assistindo esse vídeo. Que Deus abençoe a todos, abençoe a sua família, Deus abençoe seu pai, abençoe sua mãe. Estamos nesse dia maravilhoso aqui, gente. Estou numa fazenda aqui, na casa de um amigo meu. Esse dia, esse domingo maravilhoso. Esse dia tremendo que Deus nos concedeu de vida, né? Com essa paisagem, para vocês dar uma olhada. E tem esse bebezinho aqui, né? Que tá aqui comigo. E vou mostrar para vocês a criação que nós temos aqui. Uma criação de porco, criação de cavalo. E aí vai por diante. Aqui nós estamos vendo a cidade de Valinhos, aqui no estado de São Paulo. Falar um trem pra você, viu? Que paisagem bonita, que coisa linda é esse lugar. Tem alguém aqui atrás de mim aqui? Vamos dar uma olhada pra ver quem tá atrás de mim aqui? Vamos ver, gente? Olha que coisa bonita, pessoal. Olha quem tá atrás aqui. Tava bem encostado aqui atrás de mim aqui, né? Lá vem ele, ó. Olha para você ver que lugar bonito que é esse. E aqui nós temos a criação de cavalos. Como a natureza de Deus é um trem bonito, né? É bonito demais. E coisa chique. Agora nós vamos dar uma olhada nas criações de porco, gente. Agora nós vamos dar uma olhada na criação de porco que nós temos aqui dentro. Aí, pessoal, nós temos agora as criações de porco aqui. Daqui a pouco, nosso querido e amigo boiadeiro vai cuidar deles. Olha que gracinha os porquinhos, né? Ei, tudo bem com vocês? Ei, seus bagunceiros, tudo bem? Daqui a pouco nós vamos ver o nosso querido amigo cuidando de todos esses porcos aqui. Esperando ele chegar, né? Oi, tudo bem? Vamos dar mais uma olhada aqui. Temos mais aqui também. Criação de porcos. Vamos dar uma olhada? Dá uma olhada, gente. Que coisa linda. Olha aí, ó. É porco demais da conta, viu? E temos mais, gente. Temos mais. Nós já vimos aqui. Aqui tem... Olha como é que esse fica tudo alvoroçado, ó. Doido para entrar aqui dentro. Vamos dar uma olhada aqui também. Olha lá que gracinha, olha. Ei, gente, bom dia para vocês. Como é que vocês estão, hein? Hein? É, estamos aqui. Que gracinha, a mãezinha dela cuidando do bebezinho, passando focinho, né? Que coisa bonita. Nasceu pouco tempo agora, viu? Nasceu pouco tempo. Agora eu vou mostrar esse cavalo pra vocês aqui, hein? Dê uma olhada nesse cavalo, ó. Aqui, ó. Hein? Isso. Dá uma olhadinha pra nós. É bonito ou não um cavalo desse, hein? Espia. Deixa aí no comentário aí, faz um comentário, deixa seu like aí, se inscreve no canal. Olha que coisa bonita esse cavalo. É, o trem aqui é bonito demais. Nós temos... Dê uma olhada aqui agora, espia. Opa! Olha o bichão aí, ó. Olha o bichão aí, ó. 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 Olha os fiotinhos. Tudo deitado lá no canto. Olha o bichão aí, ó. Oi! Tudo bem com você aí? Hein? Olha os bichão. Aqui também, nós, tudo aqui tem cavalo, gente. Tudo aqui tem cavalo. Vou mostrar um outro pra vocês aqui. Olha, esse aqui é bonito demais, ó. Ó. Olha que coisa bonita, um trem desse. Olha. Ê, trem que pula, hein? Ê, lasqueira. Pode ficar tranquilo, só não vim fazer mal pra você, não, tá? Só ver você, mostrar você pro povo do canal. É, só pra mostrar você pro povo do canal aqui, viu? A sua beleza.
que Deus faz. É, gente, o trem aqui tá bonito demais, viu? Tem esse preto aqui também, ó. Hã? Aqui, olha pra cá. Hein? É bonito demais, senhor. Vamos dar uma olhada. Ele não quer olhar pra cá, não, mas o mais bonito, o mais bonito. Tem esse aqui também, né? Esse pititinho aqui, ó. Como é que você tá, rapaz? Hein? Vem cá pra nós, hein? Vem dar uma atenção aqui pra nós. Lá vem, gente, ó. Eita, coisa bonita, hein? Olha os gatinhos aí, gente. Olha os gatinhos aí, ó. Coisa linda. Agora, esse é bonito mesmo. Vou ver se eu faço ele virar de frente pra cá. Aí, isso. Olha que coisa bonita. Gente do céu. É bonito demais, meu Deus do céu. É bichão bonito da conta, hein? Aí é dinheiro pra dedéu, viu, filho? É lasqueira, hein? Trem bonito. Daqui a pouco, nosso querido amigo vai estar chegando aqui e vai cuidar de todos esses animais. Olha aí, ó. Vamos lá dar uma olhada do lado de fora. Estamos já do lado de fora, pessoal. Olha aí que coisa linda, ó. Eita, dia maravilhoso. Esse curralzinho. Esse curral abençoado. Vida de roça é bom demais, né? Viver na roça é muito bom, é natureza. Você realmente, você sente a criação de Deus, você sente a mão de Deus num lugar desse. Olha, você vê que coisa maravilhosa um lugar desse. E ele vem junto, gatinho, né? Esse aqui é amiguinho mesmo. Aqui embaixo nós temos um pomar. Dê uma olhada, pessoal, nesse pé de manga, que coisa maravilhosa. Deus abençoe todos aqui no canal Fogão de Minas, tá? Seja membro aqui, se inscreve. Vem formar uma amizade abençoada, uma amizade maravilhosa conosco. Eita, pés de manga bonita, hein? Olha os bebês lá, ó. Tudo olhando sozinho. Ei, vem cá pra cá vocês, senhor. Vem pra cá, vem. Vocês vão ficar aí desse jeito aí, pensando na vida? Aí, gente, coisa linda, ó. Ei, mas como a vida de roça é bonita. Bonito também, hein? Esse romã bonito, olha. Que romã bonito. Daqui a pouco, nosso querido amigo boiadeiro vai estar aqui guardando ele. Vai cuidar de todos os animais aí, todos os porcos aí. E a gente vai dando uma olhada aí. Vai conhecendo a fazenda, né? Cheio de galinha. Uma certa época, isso aqui tava uma plantação de abóbora, gente. Tinha uma plantação de abóbora aqui. Meu Deus do céu, vou falar um tempo pra você. Tinha abóbora demais nesse canto aqui, onde vocês estão vendo aqui. Mas tinha abóbora demais. Não deu conta, não, aí. Não vence, não, aí. Não vence, não, aí. Tinha abóbora demais da conta aqui. Muita abóbora. Aí a gente vai vendo esse verde maravilhoso, olha. Vamos dar mais uma olhada ali pra cima. E a criação não para, viu, gente? A criação não para. Ó, espinho trem desse, ó, lá vem. Oi, o que que você quer? Aí, ó. E outro pra... E tem mais, viu? E a criação ainda tem mais ainda, viu? Aqui é o pouco só que tem aqueles lá que vocês viram. Vamos dar uma olhada aqui. Ainda tem mesmo, tem mais aqui ainda. Isso é porque nós vimos lá, né? Ó. Dê uma olhada. Ó. Tem mais ali no canto ali. Ainda temos mais aqui. Ó. É lasqueira, hein? Esse é lameiro mesmo, hein? Esse é um papai pig da vida. Espinho um trem desse. Eita, Deus.
Essa lama deve estar gelada demais, gente. Vamos dar uma olhada nesse pé de fruta aqui, gente. Tem um pé de fruta aqui. Não sei se é laranja isso, acho que é laranja. Tá bonito, hein? Tá carregadinho. Dê uma olhada no trem desse. Coisa linda, né? Vamos dar uma olhada ali no pé de acerola? Carregadinho também o pé de acerola, né? Que coisa linda. Dê uma olhada nisso aqui. Quem gosta de acerola, gente? Ei, mas um suco de acerola é bom demais. Acerola com laranja, acerola com cenoura, acerola com couve. É bom demais da conta. E é isso aí, pessoal. Agora eu vou guardar o boiadeiro para fazer, para cuidar dos animais aqui. Daqui a pouco a gente está de volta. Deus abençoe. Deixa o seu like, se inscreva no canal e nos ajude aí. Até o próximo vídeo. Deus abençoe.